galera! Beleza! Aqui é David Craft, bem-vindos a mais um vídeo, galera! E hoje eu trago pra vocês bugs do Minecraft Pocket Edition 0.15.1 oficial. Bora pro vídeo! O primeiro, galera, é esse aqui do vidro, né? Vocês colocam o vidro assim e colocam os pistões. A placa de pressão aqui do lado que fica invisível. Esse é o primeiro bug do Minecraft. E vamos pro segundo bug do Minecraft. Esse é um bug muito doidão, é que nem aquele do botão, né? Aquele que faz isso, ó. Aquele que coloca o botão. Cadê? Peraí, deixa eu colocar aqui. E o botão e fica bugado, né? Aqui fica aqui. Agora aí, ó. Olha. Olha o que faz com a placa de pressão. Olha. Aí, ó. Que nem isso, ó. A mesma coisa, olha. Isso é um bug muito chato também, galera. E o terceiro bug é esse, ó. Quando a gente sai, aparece a setinha que a gente joga, né? A setinha que a gente joga. E vamos pro... deixa eu ver. Foi 1, 2 e 3. Vamos pro quarto bug do Minecraft. E vamos pro quarto bug. O quarto bug é esse, ó. Quando a gente sai, a gente pensa que tem alguém online. Aí, ó. O bug, esse bug aqui é que, não sei, né? Quando a gente sai, aparece aqui o nosso nome, olha. Deixa eu entrar. Então, né? Normal. Aí quando a gente sai, aparece o nosso nome, né, galera? Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, compartilhe com os amigos e valeu. Falou e tchau.